Novo. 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 Precisar. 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 Lado. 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 Cientista. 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 Aviante. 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 Cheio. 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 Bravo. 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 Sólido. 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 Névoa. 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 Honesto. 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 Novo. Novo. Precisar. Precisar. Lado. Lado. Cientista. Cientista. Aviante. Aviante. Cheio. Cheio. Bravo. Bravo. Sólido. Sólido. Névoa. Névoa. Honesto. Honesto. Cão. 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 Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. A principal. A principal. A principal. A principal. Cumprimentar. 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 Cumprimentar.
Opinião. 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 Esqueço. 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 Lembrar. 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 Ganhar. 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 Às vezes. Às vezes. Às vezes. Às vezes. Seguro. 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 Cão. Cão. Nave espacial. Nave espacial. A principal. A principal. Cumprimentar. Cumprimentar. Opinião. Opinião. Esqueço. Esqueço. Lembrar. Lembrar. Ganhar. Ganhar. Às vezes. Às vezes. Seguro. Seguro. Cozinhar. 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 Empurrar. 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 Longe. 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 Bolo. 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 Lição. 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 Todo. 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 Amiga. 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 Ouvir. Ouvir. Ouvir.
ouvir, implorar, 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 pressa, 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 cozinhar, cozinhar, empurrar, empurrar, longe, longe, bolo, bolo, lição, lição, todo, todo, amiga, amiga, ouvir, ouvir, implorar, implorar, pressa, pressa, lugar, colocar, lugar, colocar, lugar, colocar, lugar, colocar, calendário, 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 aceita, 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 dentista, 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 evento, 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 13, 13, 13, 13, difícil, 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 fazer compras, fazer compras, fazer compras, fazer compras, violento, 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 viagem, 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 lugar, colocar, lugar, colocar, calendário, calendário, aceita, aceita,
Dentista. Dentista. Evento. Evento. 13. 13. Difícil. Difícil. Fazer compras. Fazer compras. Violento. Violento. Viagem. Viagem. Imagina. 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 Anel. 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 Teste. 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 Lua. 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 Sussurro. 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 Neve. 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 Poluir. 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 Garçom. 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 Sair. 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 Passar. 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 Imagina. Imagina. Anel. Anel. Teste. Teste. Lua. Lua. Sussurro. Sussurro. Neve. Neve. Poluir. Poluir. Garçom. Garçom. Sair. Sair. Passar. Passar. Remédio.
Remédio. Remédio. Remédio. Anjo. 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 Senhor. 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 Usualmente. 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 Símbolo. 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 Abelha. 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 Como. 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 Lento. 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 Distrito. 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 Desperdício. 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 Remédio. Remédio. Anjo. Anjo. Senhor. Senhor. Usualmente. Usualmente. Símbolo. Símbolo. Abelha. Abelha. Como. Como. Lento. Lento. Distrito. Distrito. Desperdício. Desperdício. Tamanho. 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 Refeição. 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 Pagar. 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 Plantar. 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 Plantar.
Ponto. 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 Rabo. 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 Suave. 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 Castanho. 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 Obrigado. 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 Mover. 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 Tamanho. Tamanho. Refeição. Refeição. Pagar. Pagar. Plantar. Plantar. Ponto. Ponto. Rabo. Rabo. Suave. Suave. Castanho. Castanho. Obrigado. Obrigado. Mover. Mover. Máquina. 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 Voluntário. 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 Rico. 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 Soldado. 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 Comunicar. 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 Em linha reta. Em linha reta. Em linha reta. Em linha reta. Orelha. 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 Brilhante. Brilhante. Brilhante.
brilhante, fritar, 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 emprestar, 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 máquina, máquina, voluntário, voluntário, rico, rico, soldado, soldado, comunicar, comunicar, em linha reta, em linha reta, orelha, orelha, brilhante, brilhante, fritar, fritar, emprestar, emprestar, eu, planeta, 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 planeta. Acreditam, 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 sopa, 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 sopa. Ter, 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 favorito, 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 favorito. Tigre, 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 exemplo, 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 exemplo. Proprietário, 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 fresco, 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 fresco. Eu, planeta, planeta, acreditam, acreditam,
Sopa. Sopa. Ter. Ter. Favorito. Favorito. Tigre. Tigre. Exemplo. Exemplo. Proprietário. Proprietário. Fresco. Fresco. Senhorita. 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 Estrangeiro. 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 Como. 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 Outro. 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 Advogado. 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 Poucos. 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 Garganta. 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 Durante. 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 Especial. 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 Rosa. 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 Senhorita. Senhorita. Estrangeiro. Estrangeiro. Como. Como. Outro. Outro. Advogado. Advogado. Poucos. Poucos. Garganta. Garganta. Durante. Durante. Especial. Especial. Rosa. Rosa. Céu.
Seu. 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 Balde. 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 Além disso. Além disso. Além disso. Além disso. Tor. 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 Serviço. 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 Escapar. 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 Relatório. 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 Ausente. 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 Ampla. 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 Esquerda. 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 Seu. Seu. Balde. Balde. Além disso. Além disso. Tor. Tor. Serviço. Serviço. Escapar. Escapar. Relatório. Relatório. Ausente. Ausente. Ampla. Ampla. Esquerda. Esquerda. Pipa. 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 Ciclo. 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 Mensagem. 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 Poema. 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 Poema.
Uso. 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 Reciclar. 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 Bilhete. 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 Resistente. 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 Por cento. Por cento. Por cento. Por cento. Programador. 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 Pipa. Pipa. Ciclo. Ciclo. Mensagem. Mensagem. Poema. Poema. Osso. Osso. Reciclar. Reciclar. Bilhete. Bilhete. Resistente. Resistente. Por cento. Por cento. Programador. Programador. Pinista. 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 Para. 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 Bebida. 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 Bem-vinda. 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 Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. E. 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 Sepultura. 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 Famoso. Famoso. Famoso.
Famoso. Azul. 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 Estranho. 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 Pinista. Pinista. Para. Para. Bebida. Bebida. Bem-vinda. Bem-vinda. Desenho animado. Desenho animado. E. E. Sepultura. Sepultura. Famoso. Famoso. Azul. Azul. Estranho. Estranho. Programa. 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 Retângulo. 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 Biblioteca. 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 Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Chão. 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 Sugerir. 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 Deixei. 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 Feliz. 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 Igreja. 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 Retorna. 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 Programa. Programa. Retângulo. Retângulo. Biblioteca. Biblioteca.
cartão postal, cartão postal, chão, chão, sugerir, sugerir, deixei, deixei. Feliz, feliz, igreja, igreja, retorna, retorna, barato, barato. Barato, barato, Ásia, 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 questionário, questionário. Questionário, questionário, eu mesmo, eu mesmo, eu mesmo, eu mesmo, cidade, cidade. Cidade, cidade, boneco de neve, boneco de neve, boneco de neve, boneco de neve, parede, parede. Parede, parede, inteligente, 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 metade, metade. Metade, metade, você, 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 barato, barato. Ásia, Ásia, questionário, questionário, eu mesmo, cidade, cidade. Boneco de neve, boneco de neve, parede, parede, inteligente, inteligente, metade, metade. Você, você, inseto,
Inseto. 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 Linha. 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 Lojista. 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 Segurança. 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 Tesouras. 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 A fumaça. A fumaça. A fumaça. A fumaça. Deus. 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 Acontecer. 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 Cavalo. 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 Perigoso. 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 Inseto. Inseto. Linha. Linha. Lojista. Lojista. Segurança. Segurança. Tesouras. Tesouras. A fumaça. A fumaça. Deus. Deus. Acontecer. Acontecer. Cavalo. Cavalo. Perigoso. Perigoso. Atrás. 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 Mandar. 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 Escriturário. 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 Objetivo. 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 Objetivo.
tigela, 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 selvagem, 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 diretor, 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 choque, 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 esposa, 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 homem de negócios, homem de negócios, homem de negócios, homem de negócios, atrás, atrás, mandar, mandar, escriturário, escriturário, objetivo, objetivo, tigela, tigela, selvagem, selvagem, diretor, diretor, choque, choque, esposa, esposa, homem de negócios, homem de negócios, pugar, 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 significar, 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 aconselhar, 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 aguarde, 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 impressionar, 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 meio, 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 período de férias, período de férias, período de férias, período de férias, poupar, poupar, poupar,
Poupar. Por sorte. Por sorte. Por sorte. Por sorte. Clássico. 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 Pugar. Pugar. Significar. Significar. Aconselhar. Aconselhar. Aguarde. Aguarde. Impressionar. Impressionar. Meio. Meio. Período de férias. Período de férias. Poupar. Poupar. Por sorte. Por sorte. Clássico. Clássico. Caçar. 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 Dor de dente. Dor de dente. Dor de dente. Dor de dente. Ordem. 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 Irmão. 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 Atividade. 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 Mãe. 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 Perder. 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 Elétrico. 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 Diferença. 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 Escolher. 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 Caçar. Caçar. Dor de dente. Dor de dente. Ordem. Ordem.
Irmão. Irmão. Atividade. Atividade. Mãe. Mãe. Perder-se. Perder-se. Elétrico. Elétrico. Diferença. Diferença. Escolher. Escolher. Vestir. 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 Através. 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 Veículo. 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 Convite. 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 Histórico. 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 Ensolarado. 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 Ator. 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 Solitário. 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 Bola. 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 Nós. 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 Vestir. Vestir. Através. Através. Veículo. Veículo. Convite. Convite. Histórico. Histórico. Ensolarado. Ensolarado. Ator. Ator. Solitário. Solitário. Bola. Bola. Nós. Nós. Importante.
Importante. Importante. Importante. Escorrendo. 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 Dinheiro. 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 Construir. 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 Facto. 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 Perna. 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 Esta noite. Esta noite. Esta noite. Esta noite. Museu. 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 Nebuloso. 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 Salve. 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 Importante. Importante. Escorrendo. Escorrendo. Dinheiro. Dinheiro. Construir. Construir. Facto. Facto. Perna. Perna. Esta noite. Esta noite. Museu. Museu. Nebuloso. Nebuloso. Salve. Salve. Sorte. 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 Estude. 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 Círculo. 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 Rocha. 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 Rocha.
Barulho. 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 Cuidado. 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 Arroz. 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 Conectar. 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 Tráfego. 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 Gráfico. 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 Sorte. Sorte. Estude. Estude. Círculo. Círculo. Rocha. Rocha. Barulho. Barulho. Cuidado. Cuidado. Arroz. Arroz. Conectar. Conectar. Tráfego. Tráfego. Gráfico. Gráfico. Telescópio. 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 Subtrair. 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 Presidente. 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 Saúde. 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 Saudável. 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 Alcance. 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 Nome. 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 Saltar, saltar, saltar,
saltar, enquanto, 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 porquê, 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 telescópio, telescópio, subtrair, subtrair, presidente, presidente, saúde, saúde, saudável, saudável, alcance, alcance, nome, nome, saltar, saltar, enquanto, enquanto, porquê, porquê, noite, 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 tipo, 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 ovo, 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 clube, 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 questão, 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 luta, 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 rota, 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 sabonete, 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 personagem, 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 razão, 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 noite, noite, tipo, tipo, ovo, ovo,
Questão. Questão. Luta. Luta. Rota. Rota. Cibonete. Cibonete. Personagem. Personagem. Razão. Razão. Juntos. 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 Temperatura. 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 Canto. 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 Obedecer. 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 Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Adorável. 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 Ainda. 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 Baixa. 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 Coração. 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 Deitar. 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 Juntos. Juntos. Temperatura. Temperatura. Canto. Canto. Obedecer. Obedecer. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Adorável. Adorável. Ainda. Ainda. Baixa. Baixa. Coração. Coração. Deitar. Deitar. Frio. Frio. Frio.
frio. Oi. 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 Clima. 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 Parece. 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 Brinquedo. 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 Shampoo. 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 Escritório. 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 Procurar. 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 Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. Diligente. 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 Frio. Frio. Oi. Oi. Clima. Clima. Parece. Parece. Brinquedo. Brinquedo. Shampoo. Shampoo. Escritório. Escritório. Procurar. Procurar. Com licença. Com licença. Diligente. Diligente. Armário de roupa. Armário de roupa. Armário de roupa. Armário de roupa. Introduzir. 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 Artista. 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 Estar. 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 Passado. Passado.
Passado. Passado. Fraco. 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 Volta. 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 Aqui. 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 Velozes. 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 Criança. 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 Armário de roupa. Armário de roupa. Introduzir. Introduzir. Artista. Artista. Estar. Estar. Passado. Passado. Fraco. Fraco. Volta. Volta. Aqui. Aqui. Velozes. Velozes. Criança. Criança. Pintura. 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 Segredo. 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 Próprio. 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 Rir. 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 Fábula. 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 Clique. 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 Plástico. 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 Febre. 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 Boa.
Voa. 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 Espaço. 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 Pintura. Pintura. Segredo. Segredo. Próprio. Próprio. Rir. Rir. Fábula. Fábula. Clique. Clique. Plástico. Plástico. Febre. Febre. Voa. Voa. Espaço. Espaço. Nuvem. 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 Verifica. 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 Ventoso. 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 Leve. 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 Partida. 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 Rápido. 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 Mudança. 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 Mês. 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 Informação. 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 Líder. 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 Nuvem. Nuvem. Verifica. Verifica. Ventoso. Ventoso. Leve. Leve.
partida, partida, rápido, rápido, mudança, mudança, mês, mês, informação, informação, lida, lida, piloto, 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 mestre, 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 um negócio, um negócio, um negócio, um negócio, surpreendente, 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 eletrônico, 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 acima, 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 lado fora, lado fora, lado fora, lado fora, terra, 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 respeito, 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 toque, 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 piloto, piloto, mestre, mestre, um negócio, um negócio, surpreendente, surpreendente, eletrônico, eletrônico, acima, acima, lado fora, lado fora, terra, terra, respeito, respeito, toque, toque, conjunto, conjunto, conjunto,
Conjunto. Friado. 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 Rainha. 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 Futuro. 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 Em. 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 Ferrovia. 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 Fogo. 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 Passaporte. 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 Queimar. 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 Lançar. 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 Conjunto. Conjunto. Friado. Friado. Rainha. Rainha. Futuro. Futuro. Em. Em. Ferrovia. Ferrovia. Fogo. Fogo. Passaporte. Passaporte. Queimar. Queimar. Lançar. Lançar. Durido. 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 Relaxar. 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 Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Manhã. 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 Falhou. Falhou.
Falhou. Falhou. Engenheiro. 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 Prejuízo. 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 Árvore. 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 Nas proximidades. Nas proximidades. Nas proximidades. Nas proximidades. Importam. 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 Durido. Durido. Relaxar. Relaxar. Ao longo. Ao longo. Manhã. Manhã. Falhou. Falhou. Engenheiro. Engenheiro. Prejuízo. Prejuízo. Árvore. Árvore. Nas proximidades. Nas proximidades. Importam. Importam. Natureza. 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 Indiano. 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 Engraçado. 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 Buraco. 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 Exame. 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 Amarelo. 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 Dor de estômago. Dor de estômago. Dor de estômago. Dor de estômago. Manter. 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 Caso.
caso, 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 frente, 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 frente. Natureza, natureza, indiano, indiano, engraçado, engraçado, buraco, buraco. Exame, exame, amarelo, amarelo, dor de estômago, dor de estômago, manter, manter. Caso, caso, frente, frente, excelente, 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 excelente. Branco, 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 descobrir, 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 descobrir. Borda, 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 masculino, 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 masculino. Choro, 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 inventar, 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 inventar. Caloroso, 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 meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente. Cultar, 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 excelente, excelente, branco, branco. Descobrir, descobrir, borda, borda,
masculino, masculino, choro, choro, inventar, inventar, caloroso, caloroso, meio ambiente, meio ambiente, cultar, cultar, nublado, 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 avião, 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 sentir, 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 sonolento, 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 venha, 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 internet, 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 capacete, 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 olá, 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 exposição, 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 colocar, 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 nublado, nublado, avião, avião, sentir, sentir, sonolento, sonolento, venha, venha, internet, internet, capacete, capacete, olá, olá, exposição, exposição, colocar, colocar, pobre, pobre, pobre,
Popt. Forte. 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 Enigma. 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 Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Nevado. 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 Cedo. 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 Solta. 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 Peru. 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 Escorregar. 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 Brilho do sol. Brilho do sol. Brilho do sol. Brilho do sol. Popt. Popt. Forte. Forte. Enigma. Enigma. Todo mundo. Todo mundo. Nevado. Nevado. Cedo. Cedo. Solta. Solta. Peru. Peru. Escorregar. Escorregar. Brilho do sol. Brilho do sol. Simples. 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 Ninguém. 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 Ciência. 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 Construção. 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 Sobrevivência. Sobrevivência.
Sobrevivência. Sobrevivência. Vejo. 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 Banco. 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 Classe. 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 Enviar. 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 Seco. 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 Simples. Simples. Ninguém. Ninguém. Ciência. Ciência. Construção. Construção. Sobrevivência. Sobrevivência. Vejo. Vejo. Banco. Banco. Classe. Classe. Enviar. Enviar. Seco. Seco. Tornar-se. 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 De. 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 Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Local na rede internet. Caro. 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 Vender. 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 Claro. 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 Flutuador. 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 Mercado. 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 Dragão.
Dragão. Dragão. Dragão. Torcer. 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 Tornar-se. Tornar-se. De. De. Local na rede internet. Local na rede internet. Caro. Caro. Vender. Vender. Claro. Claro. Flutuador. Flutuador. Mercado. Mercado. Dragão. Dragão. Torcer. Torcer. Alimentação. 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 Ocultar. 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 Milho. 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 Já. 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 Local. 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 Orgulhoso. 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 Querida. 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 Ilha. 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 Nascermos. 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 Quadra. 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 Alimentação. Alimentação. Ocultar. Ocultar. Milho. Milho. Já. Já.
local, local, orgulhoso, orgulhoso, querida, querida, ilha, ilha. Nascermos, nascermos, quadra, quadra, chuvoso, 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 chuvoso. Legal, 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 lírio, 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 lírio. Postar, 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 motorista, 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 motorista. Sombrio, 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 sem, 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 sem. Somente, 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 passear, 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 passear. Estrada, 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 chuvoso, chuvoso, legal, legal. Lírio, lírio, postar, postar, motorista, motorista, sombrio, sombrio. Sem, sem, somente, somente, passear, passear, estrada, estrada.